Saudações para ti, nosso caro internauta, de acordo ao horário do dia. Hoje viemos até ao Hotel Milcidade presenciar o primeiro filme angolano na Netflix. Isto mesmo, o primeiro filme angolano na Netflix. É claro, Benguela não contou com a presença do ator Steve Kina, mais conhecido por Dr. Steve. Vamos então acompanhar e presenciar este que é o primeiro filme angolano na maior plataforma de distribuidora de filmes a nível mundial. Em pequenos lugares, fazendo pequenas coisas, resulta um mundo. Benguela, eventualmente, colocada na plataforma geral do globo, é ficar uma coisa minúscula. Mas daqui mesmo partiu um grande homem, cheio de talento, razão pela qual foi escolhido para integrar o filme que vamos assistir. De resto, o momento é mesmo dele hoje, a grande estrela nossa, por felicidade da nossa cidade. Nós devemos ter orgulho, não só por ele, mas porque as artes angolanas começam a transpor fronteiras e, consequentemente, isso servirá de motivo para que outras pessoas, aquelas que eventualmente têm pouco crédito sobre o brilho nas artes, possam então criar apostas e também partilhar ou irem beber a experiência pela qual o Dr. Steve passou. Primeiro quero agradecer aos organizadores deste evento, em gesto de reconhecimento e respeito do Dr. Steve. Nós, enquanto família, agradecemos. O meu discurso está quase esvaziado com a leitura da biografia que vimos, a intervenção do Dr. Cachabano. Eu ainda assim tímido em poder apoiá-lo, fui observando. Felizmente, ele teve a boa companhia. Os seus amigos, os seus colegas de teatro, que muitas vezes também iam em casa para fazer algumas sessões de ensaio, eram jovens de centro e ganhei a confiança de que realmente ele estava bem encaminhado, perdi o receio de ser desencaminhado e fui apoiado. Olha, fiquei bastante feliz, primeiramente porque é um filme angolano, devemos nos sentir assim, e porque participa alguém de Benguela, que é nosso filho, nosso amigo e nosso irmão, a quem nós devemos dar o nosso maior apoio. É bem verdade que é de muito sacrifício, nosso irmão veio de longas e tudo. Nós gostamos bastante do filme, é emocionante ver. É um filme com muita ação, também é dramático. Recomendamos a todos que assistam, porque nós saímos desta sala bastante felizes e iremos passar aos demais para que possam então aderirem ao filme Santana. E qual é a mensagem, primeira secretária, que deixa para os jovens atores que também sonham a atingir esse patamar? É que continuem a lutar. Como jovens, devemos continuar a lutar para realizarmos os nossos sonhos. Ouvimos aqui atentamente que o Dr. Steve já há 15 anos, ou há mais de 15 anos, que está nessa carreira. Também é alguém que vem a lutar há muito tempo, mas nunca decepcionou, continuou com sua luta e hoje participa num filme nacional ou internacional que para nós é de louvar. Então a todos, vamos continuar a trabalhar, continuar na luta, sempre unidos, porque tudo é possível. E com isso, Benguela agradece.
bastante. Benguela agradece por ser o nosso filho que participa deste grande filme. Agradecemos bastante. Então, Steve, foi uma experiência com vários atores, não só a nível do nosso país, mas também como países de África. Como é que foi esta experiência? Bem, foi uma experiência muito boa. Primeiro, na verdade, nós passamos por um processo de seleção, por um casting. Prontos, fomos selecionados e, na verdade, os atores, tanto os angolanos como os estrangeiros, né, os bons atores angolanos a referenciar aqui, ensinaram muito, eu aprendi muito, porque esse é o meu primeiro trabalho de longa-metragem. Aprendi muito com Nelo Jazz, com Kim Fazano, aprendi muito com a Neide Van Dune, JD, Kejuan, portanto, todos os atores que lá estiveram eram atores que já faziam alguns trabalhos para televisão, alguns trabalhos de cinema, não é? E a inserção desses atores que vieram de fora, principalmente os atores de Hollywood, vieram nos dar mais inputs para então estarmos à altura de fazer esse filme. Daí merecer essa confiança dessa plataforma digital que é a Netflix. Então, várias experiências, na verdade, eu pude colher sobre também a cultura dos outros países. Portanto, o filme todo foi rodado na África do Sul, portanto, todo o interior foi feito na África do Sul, só o exterior foi feito a nível do nosso país, mas o filme é angolano, né? A produção é angolana com a co-produção sul-africana. Então, estamos todos parabéns. Está solicitado a carreira internacional. Depois desse desafio, qual é o próximo passo? Bem, na verdade, eu estou a ser solicitado para muitos outros trabalhos a nível local, porque fala-se de cinema a nível de Bengala. Há projetos daqui para frente a serem desenvolvidos, não só por causa da nossa presença na Netflix, mas por causa da diversidade de atores bons que Bengala tem. Estou a ser solicitado também por muitos outros realizadores de cinema a nível do nosso país, porque já se faz um bom cinema no nosso país, feito mesmo aqui em Angola. Então, na verdade, vamos continuar a trabalhar, esperar, claro, que outros convites venham, não é? Agora estamos expostos para o mundo, não é? É pedir a Deus para que a bênção caia, não é? E sermos então solicitados para outras produções a nível internacional. Olha, é um momento emocionante, porque nós fizemos parte também do casting do filme, quando veio para aqui, onde o Dr. Steve foi então o escolhido para fazer parte do filme. Sentimos-nos felizes, porque é uma emoção acompanhar este filme, realizado por pessoas que entendem, com participação de gente de atores fera na área cinematográfica. E estamos felizes por isso, muito felizes, que as palavras às vezes até nesse momento de emoção fogem. Está de parabéns ao Dr. Steve, está de parabéns Benguela, está de parabéns Angola por a qualidade deste filme.